Fala galera, hoje estamos aqui, Autista Reage. Vou fazer um 2 em 1 dos 7 minutos de duas músicas deles que eu não vi, porque eu não queria pegar spoiler na época. Então, a música do Eren e do Zeke de Attack on Titan. Então, começando com Eren, ao som do estrondo. Então, vambora. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o Deixa o like e se inscreve no céu, canal. sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Não sei se dá pra ouvir, mas tem um avião passando aqui. Sua mão, pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. Já é tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Ansia pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Me digo por que minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. De quem não quer ser livre, então me escute bem, me casa. Essa cena é... Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. E a mim, você não pode contra mim. Nasceu um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento, eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Veio vingar sua irmã devorada por cachorro, indo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito, Zeke, mas seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marchar pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do estralo. arrepiei. Pessoas e animais e sons. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do estralo. Tatakai. Isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai. Esmagar eles, todos eles, até não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som do estralo. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, que o ódio, o preconceito, o gosto ao longo dos anos. Foi isso que ele fez, um demônio pra devolver o ódio pra você. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com todas eu vou matar. Porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Algo horrível assim, sou só eu que posso, pela liberdade final. Destruição mundial. Destroços, pais, mães, filhos, mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os reinos da porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Incrível como o Eren mudou, né? Sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irão desaparecer tudo e todos. Ele tava no fundo. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som do estrondo. Isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai. Esmagar eles, todos eles, até não sobra ninguém. Tatakai. Hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai. Ao som do estralo.
Que é isso. Muito forte, né? Essas pegadas mais de rock, assim, que tem uma guitarra no fundo, a voz do Lucas combina muito bem esse grave que ele faz, né? Fica muito irado. Mano, muito legal, velho. O Eren realmente ele mudou bastante, né? Desde o começo até virar o que ele virou. E comenta aí, o que você acha? O Eren tava certo no fim das contas? Você acha que ele perdeu a linha? Comenta aí, eu quero saber a sua opinião. Bom, então agora vamos pra segunda música desse vídeo, que é a do Zeke. Bom, galera, então vamos lá. Agora vamos pra música do Zeke, que vai ser na voz do Gabriel. Bora. E que saudade dos 7 minutos, hein? Criado pra ser mais um nessa terra de doutrinados, dividido entre o bem e o mal. Minha mãe era da família Fritz, meu pai Grisha e a guerra. Sou eldiano com sangue, vivendo com menos, sendo humilhados, criaram-se restauracionistas. O movimento pra atacar governo e conquista o poder de Marley no final. Conquista o respeito de todos e não serem mais vistos como os demônios da ilha. Restaurar é o dia e transformar uma potência mundial. Depois de tempo o governo iniciou o programa guerreiro, recrutando e preparando as crianças para virarem soldados. Marley tinha um segredo de posse o poder de um titã verdadeiro. Enquanto os anos vão passando, lutando pra que um dia eu possa herdar. Mas eu nunca quis guerrear, sempre fui um menino fraco. Meu pai viu uma chance e me inscreveu pra uma missão. Eu teria que me filtrar no exército Marley. Até irritar inimigo, eu tinha que ser um espião. Os planos dos meus pais estavam quase sendo descobertos pelo governo. E meus avós, eles são as únicas pessoas que eu ainda tenho. Mesmo com essa criação, nós nunca fomos iguais. Eu traí minha família, entreguei minha mãe e meu pai. Tive que aprender, ter ação pra viver, pra mandar e obedecer. Eu me preparei pra ser. A história dele também não é nada fácil, velho. Meu pai, eu encontrei no tom, só queria carinho e amor paternal. Continua me apoiando, mesmo errando. Sabia que eu iria acertar no final. Foi me aprimorando, sempre arremessando. Nico que via meu potencial. Com 17 anos eu já tava preparado pra dar. O poder de ser tempestade. Há 600 anos uma pandemia devastou o mundo e matou muita gente. Só que de repente o Império Eldiano fez a doença sumir subitamente. O rei usou o poder do titã fundador pra acabar com a doença e transformar todos os genes. Fez com que os súditos de mim ficassem conectados com o titã pra sempre. O poder me impede de morrer, também tem que existir o te impede de viver. Não é pelo bem de Marley, pelo bem do mundo. Os titãs nunca mais vão nascer. Eu nunca quis me tornar um guerreiro, mas a vida me forçou a ser. Eutanásia vai acontecer. Se tivéssemos nascido, ninguém ia sofrer. Quando a lua toca o chão, sou eu que ando, titãs sofrem transformação. sob o meu comando. Vou acabar com esse mal e do juízo final. Sentiram o poder Do titã bestial, não me ouça gritar. Ó, o grito. Levantar. Só a chave pra acabar com essa maldição. Eldiano chamou de traição, mas chamou de salvação. Vejo guerras e dor nos olhares. Não existe ninguém que me pare. Quando começa a invasão em parários, pedras irão voar pelos ares. O primeiro passo é voltar pro mundo uma pequena amostra do poder desse Deus. Pra que todos fiquem cientes do tamanho da devastação que ele pode causar. Eles nunca mais vão julgar nossos motivos, eu preciso acabar com a raça desses monstros. Não estou na terra pra seguir a ordem dos outros, titãs são a doença, meu trabalho é curar. Forças armadas são fracas, o segundo passo é treiná-las. Pra se igualar ao poder dos titãs E prepará-las pra eternas batalhas. Eu vou passar por dentro do titã bestial para frente. Mas tem que ser alguém com sangue real do que ele. Durante 13 anos preciso garantir a sobrevivência de seus descendentes. De todos seus subordinados. porque já é tarde demais. Devia queimar Uma gota do meu fluido espinhal. transformei todo seu esquadrão em titã. Eu vou recuperar a coordenada e terminar essa história amaldiçoada. Mostrar as fraquezas da muralha. Traz um arremesso, mato tudo na pedrada. Sou mais inteligente, mais forte. Foi muito engraçado o macacão jogando as pedras no pessoal. Eles vão avançando, eu vou pisoteado. A coordenada, controle de todos os caminhos. O tempo não passa, o mundo que beira o fim.
Refrão bom isso. Ele vai gritar de novo. Esse grito arrepia. Te mostrei as memórias do nosso pai, pra você ver o que ele fez com o filho. Você sabia de tudo que iria acontecer, mesmo assim decidiu seguir o mesmo caminho. Porque tudo foi planejado, o futuro e o passado estão interligados. Você me usou pra cumprir seu destino. Eu traí meus pais e meu irmão me traiu. Que ciclo maldito. Caramba, velho. Eu gosto muito da voz do Gabriel, velho. Muito legal. Bom, pessoal, e esse foi o nosso 2 em 1, né? Especial de Attack on Titan, especial dos 7 minutos. E eu gosto muito dos 7 minutos, eu espero que eles voltem logo, em breve aí. E acho que por hoje é isso. Esse foi o Autista Reage. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Deixe seu like, se inscreve no canal. Comenta aí se quiser pedir algum react. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.